e o outro Da que queria. oposição. Nossa, a oposição. Aí que, meu. Aí muda, manda todo mundo embora. Quase que saiu. Pra mim tava Meu saindo. pai foi uma vez tava- diretor lá, ele saiu, tava- ele brigou com o homem. Nossa, mano, parecia os caras. Ele era diretor Meu, um das dia lá. colônias. Um dia eu falei, meu, Ah. cara, os caras pareciam que tava saindo na porrada, cara. Zoar tudo de novo, meu. É, então. Não. Aí no primeiro dia eu coloquei só em uma, né? Falei, bom, vamos ver se os gatos não vão estragar e tal. A hora que a gente abriu a porta, tava mais novinha a Wendy, só com a unha assim, ó. Que grudou e não conseguia tirar. Penduradinha assim no Mas o negócio. sofá eles não. Não, o sofá não. Mas, assim, o meu gato, ele não arranhava. Aí a Merida, que é a gata dela, que era a que fugia, que era a louca, né? Ela começou a arranhar e ele falou, vou fazer. Tanto que assim, quando Que o meu gato é eu ia bonzinho. reformar. É, um amorzinho. Eu fiz Agora aquela aí, não. do sofá. Achando que de repente eles não vão fazer Mas a nada. nossa também, Vocês não, fazem isso no também. sofá. Achou que tem uns negócios arranhados que põe no sofá. Assim, É, já pro vi. gato. Eu comprei um. Não, ela fica gastando dinheiro com porcaria de brinquedo Comprei um pra gato, pra arranhadorzinho, uma arranhar. rampinha pra arranhar. O rato, o gato ignorar. nunca arranhou nada daquilo lá, só arranham só as cadeiras, mano. É igual o bebê, um casal de amigo nosso foi lá em casa, o nenenzinho deles tem 10 meses. Aí a minha amiga pegou e deu uma pomada pra ele e ele ficava mordendo, chupando o plástico da pomada, mordendo e chupando. Aí eu tinha um mordedor novinho, fechadinho, que ainda não tinha nada pro